tá vindo trazer o BMX para divulgar no Shimano Fest. Infelizmente o tempo deu uma atrapalhada aí, molhou bastante a pista, secou, molhou. E a gente tá tentando tá se divertindo um pouco aí, trazendo o BMX para mostrar pra galera. O moleque vai começar, primeiro ele tem que tentar achar uma pista próxima da casa dele, ou uma galera que curte aquilo. Não precisa de skate, não precisa de bike, uma pista de BMX, de dirt. Ele quer começar, só tem que buscar uma galera e pegar a bike, ir na padaria, pular uma guia, pegar um grind, uma mureta, um corrimão, isso tem em todo lugar. Então hoje é muito mais fácil também. Né? O esporte tem crescido bastante no Brasil inteiro, bastante praticante entrando, está tendo uma boa leva agora, assim, uma boa geração. Nose pick. Flare, grind, body spin, tail whip.